Passando no canal, trazendo mais uma receita maravilhosa para vocês. Hoje eu tô trazendo uma receita incrível, mas começando fazendo aquela perguntinha. Você tem 200 ml de óleo? Vou te ensinar a fazer um gel caseiro poderosíssimo. Mas antes de começando a passar esse passo a passo, eu peço a você que entrou no canal agora, eu peço a você que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois esse canal tem vídeos novos todos os dias para vocês. Esse canal tem o benefício do membro, se torne membro para descobrir a nova ferramenta, valeu demais. Seja um apoiador desse canal com a quantia de R$2 a mais em qualquer vídeo do canal, em qualquer momento. Gente, é muito bom, tá? Você contribuir para que esse canal cresça cada dia mais. Agora, a lojinha do Vani Dicas Caseiras é onde está o nosso parceiro, a MVM Dicas Caseiras, com a soda que a gente vai usar agora, com as formas para sabões, para sabonete e tudo mais que um bom saboeiro precisa para fazer as receitas, gente. Corre! Pega 200 ml de óleo novo, se for de fritura, sem gordura animal, vem comigo. Bora aqui para o passo a passo. Prontinho, meus amores, tudo pronto por aqui. Tô com um galãozinho, né? Esse galão de 3 litros e dentro desse galão já tenho, gente, 150 ml de água fria, água da torneira, água em temperatura ambiente, tá? Um galão do plástico bem grosso. Esse galãozinho, ele vem no mercado tanto com sabão líquido como com detergente. Não pode ser aquele galão do plástico fino, não, tá? Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de soda 96% a 99%. Aqui, gente, a soda cáustica Sol, tá? Se for 50%, 4 colheres de sopa. Se for 60, 70%, 3 colheres de sopa diretamente aqui. Como é dentro do galão, não vou levar lá fora. Tá? Ó. 200 ml de óleo novo, tá? Se for de fritura, sem gordura animal. Vamos virar aqui. Dá mais um. Aqui 200 ml de álcool, isso aqui é o etanol, se for do mercado 70% acima, vamos colocar. Até que ocorra a saponificação. Tá? 200 ml. Já retirei ele aqui, já tá no copinho, ó. E a gente vai virar aqui dentro agora. Chega aqui mais pertinho. Ó, a clarificada que ele dá. Ele tem o mesmo poder, tá? Da água sanitária. 500 ml de água fria, tá? Que eu já separei tudo aqui, a água da torneira. Pronto. Dá um vira de uma vez, tá? Vambora. Olha isso, vamos mexer, tá barulheira na rua. Desconto com os ingredientes que tá aqui também, tá? Olha a espuma que já tá aqui. Olha que maravilha, olha o mel que tá esse aqui já, ó. Mas ele vai virar um gel. Aqui 2 colheres de sopa de bicarbonato. Bicarbonato do mercado. 2 colheres de sopa de sal de cozinha. Vamos mexer. Pronto, vamos trazer ele aqui de volta. Ele já tá grosso. Sem parar.
300 ml de água. Fiz uma bagunça. Vamos pegar aqui. Ai, sem fazer bagunça não tem jeito, né, gente? Agora você vai completar com o restinho de água aqui, ó. Vai até na boca desse galão, tá? Que é água fria. Normal. Sem o sal. Sem o carbonato. Completa os 3 litros. Perfeito. Vou preparar aqui pra gente colocar no galão. Gente, já está colocando no galãozinho. Quero mostrar aqui de pertinho pra vocês, ó. A quantidade de bolinhas de ar que tá, como eu disse, às 24 horas preciso. Só que ele vai engrossar mais e mais e mais, vai ficar, né, perfeito aquele gel que você vai dissolver um pouquinho e lavar, tá? Roupa branca, toalhas encardidas, banheiro encardido, fogão, você pode colocar aí no borrifador, dissolver um pouquinho, tá? Vai limpar tudo que você quiser. E não precisa ter medo que não vai manchar a roupa colorida não, tá? Um fiapo aqui, né? Dentro da jarrinha. Vamos deixar um fiapinho pra gente fazer o teste. Isso. Ó. Tá pegando a buchinha aqui, já volto com vocês. Meus amores, trazendo aqui pra vocês. Tirei um pouquinho, né? Pra gente fazer o teste. Dois pratos aqui que estão bem sujos, né? Engordurados. Mostrar pra vocês que dá pra você lavar tudo, tá? Tudo que eu falei. Todo tipo de limpeza, inclusive... pratos também. Pratos, talheres, panelas, ó. Vamos pegar a buchinha aqui. Não tem nada na bucha, ó. Vai poder lavar tudo, gente. Vai desinfectar tudo, tá? Ó. Olha que maravilha. Olha isso. Então, não é só pra limpeza. Ele é um gel pra tudo. Tá? Vamos pegar outro prato que já vai servir de base, ó. Gente do céu, olha isso. Olha isso. Tchau, no mais, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.